Fala galerinha do canal, aqui é o Alex do canal Lexine. Eu quero pedir a cada um de vocês que caiu de paraquedas aqui, que não é inscrito, para que se inscreva no canal, deixe o like desde já. Eu agradeço de coração. Obrigado. 저는 유품 정리사 한구루입니다. 지금부터 마지막 이사를 시작하겠습니다. 우리는 무부투 해븐입니다.